Sensacional a defesa do goleirão da equipe do Itapecerica. Pepeu, cinematográfica, um bombardeio ali do ataquinho do PCD, foi lá de pontinha de dedo, jogou esquinado, setor de ponta direita, Zé Bolsão do Batense, 0 para Itapecerica, também 0 para o time do ABCD, time do Itapecerica, as cores do Vitória, vermelho, preto e branco, equipe do ABC, do Bairro Diamante, com as cores tricolor. Portanto, um bavio aqui nas cores, nas emoções do Batense 2014. Primeiro jogo jogaram as equipes do São Paulo, que foi derrotado pelo placar de 2-1 diante da equipe dos Coroas, que passou de 7 para 10 pontos. Um dos líderes do campeonato, a equipe dos Coroas com 10 pontos. Também aí líder também, a equipe do ABCD, que vai empatando, tem 9 pontos. Vai então para 10 pontos. As emoções do Batense, duas equipes classificam no grupo A e também duas equipes classificam no grupo B. Para poder, as equipes do grupo A jogarão entre si e as equipes do grupo B também jogarão entre si, as duas equipes melhor pontuada nessa fase classificatória, as emoções do Matense. As duas equipes jogando aí a quarta partida. São 5 jogos para cada equipe, já classificado no grupo B, as equipes do Itapecerica e o Bahia do JK. Itapecerica com 7 pontos, vai passando para 8. E a equipe do Bahia do JK tem 4 pontos, né? E na falta 2 jogos. As emoções do Matense aqui no estádio Cândido Soares e Amado Bahia. Esquinal do setor de ponta, esquina de ataque da equipe ali do ABCD, o time tricolor aqui do bairro do Diamante. Esporte é vida, saúde e alegria. Pratique qualquer das modalidades esportivas e viva a vida com harmonia. Vamos e vamos dessa galera. Liga aí, correndo a vitória. Centro, pita ali. Oswaldo Pina, bola sobre dessa ali. Espalma, Leandro! Tocou de pontinha de dedo ali o arqueiro da equipe. O Pepeu do Itapecerica. Numa jogada sensacional. Vem que marcou isso da partida. Marcou ali, esquidado, né? Vários jogadores também se bateram com o goleiro, mas foi de tapinha de dedo. O Pepeu fez o defesaço aqui para delírio da galera aqui no nasce aqui bacana do estádio Cândido Soares em Amado Bahia. Vamos que vamos nessa galera, liga aí a corrente da vitória, Centro da Esperança, meu Brasil é brasileiro, eu te amo, meu coração verde e amarelo, Bahia, nossa terra amada, estamos aqui na caravana da vitória, guia para o futebol bate, show maravilha, do povo tem batata, São João no segundo tempo, não veio o tempo. Apita aqui, o trio de arbitragem aqui. Oswaldo Pina, Simbafe, no apito. Assistente 1 para o Biratã Andrade. Assistente 1, assistente 2 para Edilson Damasceno. E quarto árbitro ali, o George Simbafe. Vamos que vamos nessa galera. Liga aí a corrente da vitória, Centro da Esperança. A equipe do ABCD vai jogando 1 para Lei, 2 para Bebeu, 3 Nem, 4 Donde, 5 para Bibito, 6 Babau, 7 para Mamusa, 8 Sabiá, 9 Mamãe, 10 para Nina. E 11 para Tita, do banco 13 Togas, 14 Wilson, 15 Ganso, 17 George, 18 Gilvanei, técnico Negrinho. Já a equipe vermelho e preto da equipe do Itapecerica da Zona Rural, de Mata de São João, jogando com o goleiro Pepeu, grande destaque até o momento. 2 para Ita, 3 para Rodrigo, 4 para Nau, 5 para Nego, 6 para Walter, 7 Coelho, 8 Jean, 9 Beto, 10 Matheus, 11 para Lourinho, no banco da equipe do Itapecerica. 12 para Nelito, 15 para Júnior, 20 para Robson, 19 para Marquinho, técnico Paulo. As emoções do Matense 2014 aqui em Amado Bahia. Distrito Ecológico de Mata de São João. Verde que te quero, verde quem ama a natureza, não destrói a natureza. Visite Mata de São João, cidade berçário das povoações nordestinas. Fundada no dia 15 de março de 1561, através da aldeia de São João Batista, pelo padre Gaspar Lourenço e Simeão Gonçalves, os jesuítas fundadores da aldeia que transformou na povoação atual município de Mata de São João, que foi emancipado no dia 15 de abril de 1846. Dos 5 vereadores, naquela oportunidade, eleitos pela vontade do povo, 4 eram da família do Chiquitinha Maravilha, que durante todo o Império se esteve presente com seus membros nas câmaras do tempo do Império e também no início da República. Esporte é vida, saúde e alegria. Pratique qualquer das modalidades esportivas e viva a vida com a linha dessa ali, equipe do Itapecerica, não do ABCD. Lança a bola, já meteu na ponta direita. Se manda o ataque da equipe do ABCD. Dá para esquivar da ponta direita. Passou assim, enfrentou e carou ali a zaga da equipe, que é o número 9 da equipe do ABCD, que é o jogador ali. Mamãe chega junto, corta ali a zaga da equipe do Itapecerica. Virou para a mamãe, segundo segunda assim. Pedro Carnaval, derrubado ali, marca Pina. Falta em cima do jogador da equipe do ABCD no Carnaval. Tremendo ali, invadindo pelo setor frontal arqueiro. Pepeu da equipe do Itapecerica. Pegou bem a foto ali, Oswaldo Pina em cima do lance. Um dos destaques aqui do Campeonato Matense. Revelação aí da Simbafe para o futebol do estado da Bahia. O Oswaldo Pina, excelentes arbitragens.
Um árbitro já preparado para apitar Intermunicipal, Copa Governador e também Campeonato da Federação Paraná de Futebol. Só é dar chance ao garoto aí, Oswaldo Pina. Completo esse árbitro, muito bom ele. Esporte é vida, saúde e alegria. Pratique qualquer das modalidades esportivas. Falta perigosa ali para a equipe do ABCD. Frontal, arqueiro, PP, 1, 2, 3, 4 jogadores. Elementos, foi a formação da barreira da equipe do Itapicerica, o time vermelho e preto da zona rural. Debate de São João, expectativa para a cobrança. Vai apitar Pina. Morreu o jogador da equipe do ABCD, tirando, bora viajando. Espalma o arqueiro ali, PP. Sensacional. Exatamente ali o... O Pepeu de pontinha de dedo tocou na travessão, esquinado setor de ponta direita. Lindas defesas monumentais do arqueiro do time do Itapecerica. Destaque até o momento desta partida sensacional. Zero para Itapecerica, também zero para o time do Itapecerica. Bola sobre 10, segura o arqueiro Pepeu e sofre falta. Sensacional, o arqueiro seguro pela parte aérea também na parte rasteira. Está ali, foi na serinha, né? O jogador, goleiro Pepeu. Uma coxa ali do ataque da equipe do ABCD. Pressão total da equipe do ABCD. Aqui no primeiro tempo, as emoções do Campeonato Matense 2014, dos melhores campeonatos da região metropolitana da Bahia e de Salvador. Esporte é vida, saúde e alegria. Pratique qualquer das modalidades esportivas e viva a vida com a harmonia. Vamos que vamos nessa, galera. Liga aí a corrente da vitória. Centro da Esperança. Zero para Itapecerica, também zero para o time do ABCD. As emoções do Matense 2014. Visite Mata de São João, cidade berçário das povoações nordestinas, fundada ali no dia 15 de março de 1561, no Largo do Bonfim de Mata, através da segunda aldeia de São João Batista, fundada pelos padres jesuítas Gaspar Lourenço e Simeão Gonçalves, que originou a povoação e atual município de Mata de São João, Bahia, Brasil. Ali já recuperado o arqueiro da equipe do Itapecerica, ali Oswaldo Pina, com a bola ali, para autorizar ali o início da partida aqui no primeiro tempo. Aqui na marca de 43:30 do primeiro tempo, daqui a pouquinho vai terminar a partida. Zero para ABC, também zero para Itapecerica. O time do ABC tem do Barra de Diamante já aí lutando pela primeira colocação, já que está empatado com 10 pontos, igual o número de pontos da equipe dos Coroa, que venceu o primeiro jogo 2-1 diante da equipe do São Paulo. Como tem maior saldo de gol, a equipe do ABCD com certeza aí já está liderando no critério, né, de gols marcados. Esporte é vida, saúde e alegria. Pratique qualquer das modalidades esportivas e viva a vida com harmonia. 2 minutos ali nos acréscimos aqui dos 45 minutos iniciais para 0 ABCD, também 0 para o time do Itapecerica. O Bavi sensacional aqui do futebol matense nas cores. Itapecerica, vermelho, preto e branco. E a equipe do Bahia, não, a equipe do ABCD. Do bairro Diamante, o tricolor lá do Diamante. Esporte é vida, saúde e alegria. Pratique qualquer das modalidades esportivas e viva a vida com a harmonia. Esquinado, setor de ponta, direita, ataque da equipe do ABCD. Não, arremesso, bola ali para o ABCD, já tocou bola. Meteu para o 7, que é o ponteiro direito da equipe do ABCD, exatamente. O Mamussa, se manda Mamussa, meteu bola grande. Pode, quem sabe, pintar o cruzamento aqui, lançamento. Agora sim, sai primeiro, segundo, meteu ali para o 5, tirando para viajar, não mais. Toca ali, não, ficou no rebote para a equipe do... Da saga da equipe do ABCD, que corta tudo. Já colocando bola aqui no meio de campo, mas fica ali para o back central da equipe do ABCD. Tudo isso aqui no setor de ataque da equipe do ABCD, tirando viajando por cima do arqueiro Pepeu da equipe do Itapecerica. As emoções do Matense 2014 aqui no estádio Cândido Soares, em Amado Bahia, inaugurado no dia 19 de julho de 1992. Aí, final de partida aqui, zero para Itapecerica, também zero para o time do ABCD. As emoções do Matense Elite 2014. Vamos que vamos nessa, galera. Liga aí a corrente da vitória, senda a luz da esperança. Meu Brasil é brasileiro, eu te amo, meu coração verde e amarelo. Bahia, nossa terra amada, estamos aqui na caravana da vitória da alegria para o futebol Bate Show Maravilha do povão de Mata de São João. Aí jogadores das equipes já deixando aqui o tapete verde do Cândido Soares. Aqui o ABCD ali seguindo para os vestiários, né? Esporte é vida, saúde e alegria. Pratique qualquer das modalidades esportivas e viva a vida com harmonia. Vamos que vamos nessa, galera. Liga aí a corrente da vitória. Senta nas esperanças. Zero para a PCD, também zero para o time do Itapecerica. Um jogão de bola aqui no primeiro tempo. Com esse empate, a equipe do ABCD vai liderando com 10 pontos no saldo de gols, né? Saldo de gols, gols marcados.
aqui no Grupo A. E a equipe do Itapecerica está com 7 para 8 também já, confirmando a primeira colocação do Grupo A. Aqui o 3, jogador 3 da equipe do APCD, o Nen. Vamos que vamos nessa, galera. 0 para Itapecerica, também 0 para o time do APCD. Um jogão de bola aqui no Cães Soares. Emoções do Matense 2014. Aqui o Beck Central. Garoto bom de bola, o Nenê, né? Um jogo bonito. O APCD foi em cima, mas o goleiro fez grandes defesas. O resultado também é bom, que quando soma mais um ponto, já vai liderando, né? Com 10 pontos. É, já vamos chegando com essa liderança aí, 10 pontos. Vamos correr atrás para a gente se classificar no primeiro do grupo e ser campeão, né? Então, notando que o ataque do time do Itapecerica é rápido, né? Está exigindo muita marcação em cima, né? É, o ataque deles são bons, mas. Melhor da gente para brotar no segundo tempo. Dá para voltar no segundo tempo? Dá. Sucesso aí, tudo de bom. Vamos que vamos nessa, galera. Liga aí a corrente da vitória, Centro da Esperança. Meu Brasil é brasileiro, eu te amo, meu coração verde e amarelo, Bahia. Nossa terra amada, estamos aqui na caravana da vitória, alegria para o futebol, artístico, maravilha do povão de Mata de São João. As emoções do Matense 2014. 0 para o time do Itapecerica, também 0 para o time do APCD, do bairro do Diamante. O Bavi das cores aqui no Cândido Soares em Amado, Bahia. Daqui a pouquinho as emoções do segundo tempo. De 0 para o Itapecerica, também 0 para o time do APCD, do bairro do Diamante. Aqui os craques bonibola da equipe do APCD, que tem como patrono ali o vereador, né? E radialista Paulo Lins. Aqui é recebendo as orientações do seu treinador, tomando aquela água milagrosa, né? E descansando para daqui a pouquinho acontecer o segundo tempo. Vamos que vamos nessa, galera. Liga aí a corrente da vitória, Centro da Esperança. Pega aqui o Nego. Aí, Nego. Número 5, Nego. Nego, o jogo bom, né? Empate. Time o jogo equilibrado, ataques dos lados. Né? Bom jogo, né? O Fijus está empenando demais pro lado dos caras. Tá dando uma puxadinha pro outro lado, né? Tá demais. E como é que tá o segundo tempo? Pode, quem sabe, acontecer o gol, né? Foi atrás do gol. É. Também tá classificado, 7 com 8, mais um ponto, 8, né? Eu já expliquei isso aí mais de 10 vezes pra você. Aqui é o treinador da equipe do Itapecerica. Esqueça o cara, pô. Vá na bola. A criança não tem visão de uma bola daquela você fazer aqui. Vocês avisam você. Não é chegar morrendo. Aí auxiliar que é o Douglas da equipe do Itapecerica. Vamos que vamos nessa, galera. Liga aí a corrente da vitória, Centro da Esperança. Que é os craques do Itapecerica. Tomando aqui um refresco, né? Ouvindo as orientações do treinador e também do auxiliar técnico. Aí, Robson. Robson, segundo tempo pode pintar, né? Segundo tempo pode pintar nesse jogo, né? O jogo tá bom, muito movimentado, né? Um duelo de clássico, né? O Bavi nas cores, né? Com certeza. E a sua mensagem para a galera do Itapecerica no segundo tempo, você entrar? Muita sorte, né? Que a gente consiga fazer um bom jogo, que a gente não fez no primeiro tempo e conseguir um bom resultado. E Robson, que futebol você joga? Camaçari, Jardim ou Mata São João mesmo? Mata de São João. Mata São João. É. Nasceu aqui mesmo, Mata? Nasci em Mata. É a terra dos grandes jogadores, Nelson Leal, Franco, Manezinho, né? Com certeza. Só tem fera, né? É, só tem fera. Quem sabe o Marcelo botar o time, o prefeito botar o time no Intermunicipal por ano para poder revelar os jogadores, né? Com certeza, vai ser mais uma oportunidade. Formar a seleção com os jogadores do Itoral também da sede, né? Pagar um salário mínimo das condições e a coisa vai com certeza aí flutuar, né? E formar a seleção permanente da cidade, né? Isso. Sucesso aí. Vamos que vamos nessa, galera. Liga aí a corrente da vitória, Centro da Esperança. Aqui os craques bom de bola da equipe do Itapecerica, tomando aquele refresco, caraguinha, para no segundo tempo voltar com todo o gás. Das costas sai. Deixa ele conversar, pô. Minha coisa me deu dois amigos, com conversa. Os caras começam a bater boca, deixa ele pra lá. Só ele fala, pô. Vamos que vamos nessa, galera. Liga aí a corrente da vitória. Sinta a esperança daqui a pouquinho. As emoções de Itapecerica 0. 0 também para a equipe do ABCD. O clássico das cores. Bavi aqui no estádio Cândido Soares em Amado, Bahia. E aí, Paulinho, jogo bom, né? Jogo equilibrado, lá e cá, né? Jogo de líder, né? É. Jogo de líder, assim mesmo. É sempre complicado, é sempre difícil pra gente. É bom pra torcida, é bom pra torcida, é bom pra gente. Os ânimos ficam mais